Então pessoal, essa aqui é a potência da Skype. O cliente reclamou que disse que estava fanhoso no canal aí, mas liguei aqui, tá funcionando perfeitamente. A montagem dela é bem legal aí, ó. Fonte 97.8, oscilando a rede, hein? Engraçado que os capacitores é por 100 volts, tá no limite, né? Essa é potência retificada. Agora pegando aqui em AC, vou fazer aqui a mudança em AC. Nós temos aí 70 volts,4 o secundário do sumador, sendo que aqui no sumador fala que é 66, hein? 66 volts de secundário aí, né? Tem mais os 18 volts, mas é baseado em o sumador enrolado para 115 volts, né? 115 volts, e a minha rede aqui tá dando 124 agora de dia, 124 volts. Então você está dando essa diferença. 170 aí em AC no secundário, né? Devido ao projeto sumador aí, foi projetado para uma rede de 115 volts, né? E aqui é 124. Com certeza é isso aí que está acontecendo. Então os capacitores aí trabalham, né, em cima aí do limite, hein? Deixa eu mudar aqui para descer. Daqui, olha aí, ó, 99. Minha rede aqui varia muito mesmo. Os capacitores são de 100 volts, então trabalha em cima do grito aí. Aparentemente a potência é muito boa, a qualidade. Tem transistores dos dois lados aqui, né? São 10 transistores por canal. Ela tem também o crossover, né? Tá grave aqui. Bem bacana aí o sistema dela de crossover, hein? Potência aparentemente aí muito boa, hein? É a primeira que eu pego aqui, né? E eu achei aí uma boa qualidade de áudio, de som aí. Tá bom, pessoal? Mais um conserto aí na minha mesa aqui, ok? Apesar que não já está ligado aqui há um tempão, não apresentou defeito nenhum, sendo que o dono falou que estava fanhosa em um canal aí. Tá bom, pessoal? Até um próximo vídeo aí. Nós vamos postar aí para vocês aí no canal aí.